Olê, Piauí. Olê, Piauí. Olá, eu sou Antônio Ivo e esse é o canal Chama Torcida. No vídeo de hoje vamos trazer um pouco do que aconteceu nessa primeira rodada do Campeonato Piauiense 2024. Sim, o Piauizão. Vamos ver um pouco do que rolou, dos jogos que tiveram, dos gols que também aconteceram. Foi uma rodada de muitos gols. E vamos ver um pouco do que acontecerá nas próximas rodadas. O que podemos esperar disso aí? Então fica ligado que o vídeo já vai começar. E bom, falando de estreia do Piauiense, nada melhor do que começar justamente pelo primeiro jogo, a abertura do campeonato. A abertura se deu lá em Teresina, no estádio do Albertão, justamente com o jogo entre River e Picos. Em um jogo de certa forma disputado, o Galo acabou batendo o Picos por 3 a 0 e vamos ver um pouco dos gols que aconteceram. Logo no finalzinho do primeiro tempo, o João Alagoano acabou marcando o primeiro gol do River. O Picos também depois tentou revidar, tentou mostrar sua força e ainda chegou a marcar um gol. Contudo, o gol era impedido e acabou por ser anulado. Logo em diante, o River pôde marcar também o seu segundo gol. E por fim, marcar um terceiro, considerado um golaço por Iago Felipe, que tinha acabado de sair do banco de reservas. Finalizando assim o primeiro jogo, River e Picos, justamente 3 a 0. Enquanto isso, no litoral de Parnaíba, justamente aqui, ocorreu também um jogo bastante importante que foi também na estreia do Parnaíba e Fluminense, que aconteceu no estádio Pedro Elelaf, onde foi um jogo de certa forma bem disputado também e com a curiosidade, uma vez em que o jogo chegou a ser paralisado por 20 minutos iniciais, demorou 20 minutos para começar, justamente porque uma das ambulâncias não havia chegado no estádio e dessa forma não poderiam começar o jogo, como havia sido regulamentado. Quem tiver curiosidade dos lances, dos jogos que aconteceu justamente Parnaíba e Fluminense, já está aqui no card. Vamos já recomendar porque é um vídeo que inclusive cheguei a gravar e justamente o próprio lance do gol, onde o jogo finalizou por 1 a 0 com o gol de Miquéias em um lance bem interessante. Se tiver interesse, aproveita, procura o vídeo aqui no canal que a gente tem todo o lance completo desse jogo que aconteceu, no qual também foi a vitória do Parnaíba no seu grupo, o grupo B. Eu ia falar também, é claro, do jogo que ocorreu entre Coriçabá e Oeirense, lá em Floriano, na casa do Coriçabá. Foi um jogo também bem disputado, com muitos lances. O jogo também foi transmitido pelo próprio canal do Coriçabá. Contudo, o placar se deu por 1 a 0 com uma falha bizarra do próprio goleiro do Coriçabá, do time da casa. Como pode ver no vídeo, no lance do gol, justamente em um chute arriscado do jogador do Oeirense, acabou que o goleiro não conseguiu defender a bola e justamente sofreu um frango, levando esse gol. Um dia depois do jogo ocorrido, o próprio goleiro Oscar, do Coriçabá, acabou por ser demitido justamente por causa dessa falha, o que levou a pesar, de certa forma, perder 3 pontos nessa disputa pelo campeonato e levar a vitória justamente pelo time fora de casa, o Oeirense. E lá em Piripiri tivemos o jogo entre 4 de julho e Altos. O jogo ocorreu no estádio Taquatiara, no próprio estádio 4 de julho, contudo com portões fechados, justamente por não haver, de certa forma, o estádio não estar regularizado e oferecer um risco aos torcedores. Contudo, o jogo também foi transmitido via YouTube, pelo próprio canal do Clube da Casa. Contudo, também, assim como o Coriçabá, não levou a vitória do time da casa, sendo derrotado também pelo Altos por 1 a 0, com o gol que ocorreu justamente, pode-se dizer, no finalzinho do jogo, aos 87 minutos. O jogador do Altos de ontem acaba por marcar o gol que sela a vitória do Altos. Assim, somente esses 4 jogos que ocorreram que marcam o Campeonato Piauiense. Recapitulando novamente, o River que venceu o Picos por 3 a 0 e no Albertão, em casa. Parnaíba que ganhou o Fluminense por 1 a 0, também no Pedro Elelaf. Assim como Oeirense e Coriçabá, no caso Oeirense que levou a melhor lá em Floriano.
e Altos e 4 de Julho, que o Altos também, fora de casa, venceu o time em Piripiri. Sendo assim, temos a classificação no Grupo A, onde temos em primeiro lugar o River, com os 3 pontos, assim como o Altos. 4 de Julho e Picos seguem com nenhum ponto, em terceiro e quarto lugar, respectivamente. Já no Grupo B, a situação não é diferente. Oeirense e Parnaíba ficam, respectivamente, em primeiro e segundo lugar, ambos com 3 pontos, por terem vencido seus jogos, enquanto Curiçabá e Fluminense seguem também sem nenhum ponto, em terceiro e quarto lugar. Na segunda rodada, temos os seguintes jogos. Picos enfrentará o 4 de julho, dessa vez em casa, no dia 20 de janeiro, às 13h45, às 15h04, enquanto Altos e River também se enfrentarão às 5h15, também do dia, onde o jogo se dará no estádio Lindolfinho, no estádio do Altos. E nos dias de domingo, dia 21, teremos os seguintes jogos, também acontecendo no mesmo período, às 15h04, Curiçabá e Fluminense, com o Fluminense sendo o jogo fora de casa, e Oeirense e Parnaíba, também que o Parnaíba, que disputou a primeira rodada no jogo em casa, disputará agora fora do seu campo. Uma curiosidade é justamente o jogo de Picos e 4 de julho, onde no caso, por falta de regulamento também, assim como 4 de julho, o estádio de Picos não poderá efetuar temporariamente os jogos, ou seja, ele mandará, os jogos, mas será no estádio Gerson Campos, em Oeiras, justamente não sendo na cidade onde ele disputa, enquanto o estádio passará por outra fiscalização e verificação, até ele esteja disponível e de certa forma seguro. Da mesma forma com 4 de julho, contudo o 4 de julho ainda pode organizar seus jogos em casa, mas com portões fechados. Essa foi um pouco do que aconteceu na primeira rodada, espero que tenham gostado, se tiver interesse deixa no comentário, se quiser também para a segunda rodada. E é isso, para quem não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe um like, vai ajudar muito na continuação dessas gravações do Campeonato Piauiense, futebol em geral, para mostrar até um pouco que é futebol fora do eixo. É isso, muito obrigado e até a próxima.